lidou com as questões de fragilidade. Canal mesmo? Eu acho engraçado ter um banco na faculdade. Luísa, orgulho de ser Mauá. Larissa indo pro Paraná. O que você vai fazer lá, Larissa? Ai, de quê? Se a Larissa do futuro estiver vendo isso, foi hoje. Beijo, Lá. Te amo, boa sorte. Legal, vem do calor, meu Deus, é uma calor. Ai, achei legal, achei fã. Ai, eu tenho que pegar grade horária. Henrique, você tá preparado? Vamos ver, tá lá na região. Tinha despedida de Lari Prat. Você tem que fazer sua mala ainda. A gente não vai fazer essa vez, só vai soltando o passado. Agora tá todo mundo encaminhado. Eu também. Ele vem com a gente, meu tio. Que a Lari Futura aproveite. É, que a Lari Futura seja feliz. Precisa, né? Ele voltou. Coloca um pinguinho de preto que tem. Da mesma cor, mais um pinguinho. É pro nosso blog. Nossa, aí, Fê. Ah, ela que fala com você é apocalíptico? É, ajuda aí, não. Mas eu vou embora só depois que eu terminar isso, pelo menos uma geral. Quem vai fazer geral hoje? Eu quis pôr esse pessoal, gente. Eu gastei todas as canetas da minha casa. Gente, porra, Pedro, você tá assinando o que aí? Meu nome? Caralho. É, tu tá passando a lista aí. Aquela que não trouxe a lista. É o Dom Pedro, velho. Gente, Pedro. Lembra. E aí, ela, não, a gente já tinha terminado, a gente já tinha terminado. Eu não sabia dessa. Eu realmente tô sabendo agora. Ai, então ela sabe o que eu entendi. Eu não quero comprar. Eu esqueci. Oi, gente, tudo bem? Aqui é o Ramon da Bem. A tinta que eu não queria comprar acabou de chegar aqui em casa. Eu comprei tipo ontem de noite no Mercado Livre e chegou agora de noite. E aí a gente vai usar na próxima aula. Eu nem sabia que o Mercado Livre entregava. Ah, eu já abri. Eu nem sabia que o Mercado Livre entregava, tipo, essas horas, no sábado. Coitada, eu dei toda acabadinha, olha. Mas é isso, a gente vai usar isso aqui pra teoria da cor. Tinha que ser tipo assim. Essa tinta guache específica, não podia ser nenhuma outra. Não podia ser um Faber-Castell. Eu achei meio caro. Tipo, não é caro. Mas assim, eu não gastaria esse dinheiro com tinta guache. Beijo, tô atrasada. Fiz merda, Vitória. O que você fez? Cadê? Ai. Luísa. Parece bonita. Oi, gente. Tá gravando? Uhum. Oi, gente, esse é o meu trabalho. Mostra outro, mostra outro. É a Malévola. A Luísa tá fazendo vários vergonhas da Disney. Calma, deixa eu te ver. Muito foda. Legal, né, gente? Foda. Você
se alguém quiser plágio, eu vou descobrir. Olha o da Bia aqui, ó. Dá pra ver o da Bia. Tá bonito? É lindo, olha na câmera como ficou. Aqui tá vibrante, né? Só que eu acho que eu vou tirar... Olha lá! Eu acho que eu vou tirar a iluminação. Tipo, do olho aqui. Que Deus te ouça. Nossa, olha que agonia. Olha isso, a diferença que tá aqui pra cá. Mano. Mano. É tipo 6:30. E eu fiz só um desenho. Eu tô, tipo, muito fodida, mãe. Quer dar um pino? Oi? Eu já termino, sei lá. Gente, eu tô muito fodida amanhã. Tipo, muito. Eita, já trocou de exercício, eu nem vi. Vai fazendo aí. Fiquei nervoso. Perdeu ansiedade. Essa parte não vai ter som. Essa vai ser só musiquinha. Tururu. Patricinha, ó. Aqui, ó. Patricinha, ó. Garotas Mamá. Tudo bem? Fala seu nome pro vlog. Oi. Vem conosco. Bom dia. Oi, Pro. Olá. Essa é a Pro. A Pro da Yoga também. É verdade, é a Pro da Yoga. Namastê. Só que assim, isso aqui não é bom, né? Isso aqui. Grava aqui. Grava aqui, vlog. Isso aqui não é bom. Vlog. Oi, vlog. Nossa, que lindo. Não, peraí. Você não se apresentou. Oi. Vai, faz o merchan. Atenção, brothers, para o toque de 5 segundos. São R$1.000. E eu falo, não, meu. Toda vez que a gente passa aqui, a gente acha que esse Civic tem problema. Que o quê? Ele tá rebaixado. Ele é rebaixadinho. Gente, agora são 5:10 e tá, tipo, literalmente, a gente tá desde a... Desde que horas a gente tá aqui? Bia, como você fez isso? Olha que bonitinho. Calma aí, você... Não, mas aí você botou... Bia, como você tá fazendo isso? Olha esse. Bia, vai, ensina pros meus seguidores. Gente, então, vocês têm que fazer primeiro um desenho, né? Ih, já estão saindo do tutorial. Aí depois você tem que pintar. Um pouquinho curioso. Assim, ó. Pinta, aí depois você vem aqui, ó, e eu gostei desse sobreposição, você vê? É isso. Fica a dica. E como deixar preto e branco? Uai, aqui, é só, ó, escolher as cores preto e branco. É só desenhando com isso daqui, ó. Preto, aí depois coloca um, tipo, mais claro. Aí eu fiz uma pergunta muito burra agora. Um pouco. Charlie Chaplin dos vlogs. Ele não pegou nenhuma outra ferramenta. É, o da Vitória pega. Espera um pouquinho. Tá. Mano, o negócio travou e ele não solta. Peguei uma ferramenta e ela é infinita, ela não desseleciona nunca. Por que você pegou essa ferramenta? Porque eu quero pintar só a meiuca. Ué, mostra. Tá pintando com pincel. Mostra. É designer. Olha aqui, ó. Olha, linda azul. Mas é bem aqui, ó, bem essa parte branca aqui, ó. Queria pintar de verde. E aí ele travou. E agora? Que você vai fazer? Não faça um design. Olha o da Júlia, que bonito. Júlia, tira zoom. Que bonito, a manga. Não, que gente, eu vou fazer o meu, senão não acaba nunca. Gente, que horas são? 7:03. Mais um dia. Concluído. Beijos. Eu fechei o meu coisa, mas amanhã eu mostro pra vocês o meu desenho. Vamos ver. Também, gente, então, a faculdade, eles dão várias
coisas pra gente, mesa de trazedoras, porque é muito caro e a gente não tem. E aí fica tipo, você pega ela assim, e aí você tem que guardar lá no negocinho. Você não pode perder a caixa. Uma vez a Vitória, ela fechou. Uma vez a Vitória simplesmente perdeu a caixa da mesa dela. A gente ficou tipo horas aqui procurando. Acabou por hoje. Acabou, gente. Eu amo os vlogs. Você nunca assistiu um vlog, Vitória? Oi? Você nunca assistiu um vlog? Não, mas eu amo fazer parte. Gente, a faculdade de noite é uma vibe, vamos falar. Uma vibe. Comenta. É bonita. E tem... porque acho que muita gente faz à noite, né? E ela acha a nossa faculdade grande até. Tipo... grande até? Que porra, nunca fui numa faculdade de outra. Nunca vim numa faculdade... nunca entrei em outra faculdade, então tipo assim... Não, essa daqui é enorme, Pedro, confia. Confia? Tipo, confia muito. E aí são vários blocos, assim, tipo cidadezinhas, tá vendo? Ó, cuidado com o carro. E aí, gente, tipo, são vários que tem nesses blocos aqui. A maioria desses aqui é, tipo, entidade ou alguma coisa. E é várias vilinhas, assim, sabe? Igual que eu mostrei. E tem os blocão, que é, tipo, W, H. Que é, tipo, a gente vai cortar agora o caminho pelo W. E aí? O bloco mais chique. Eu não acho. Qual eu que acho é? O R. Já entrou no R? Não. É, lá no bloco R, que é, tipo, assim... a equipe de marketing, essas coisas. Então é uma coisa super séria, assim. Eles realmente trabalham lá. E aí eu entrei pra pedir emprego. E não posso. Tudo R. Beijo, gente. Até amanhã. Hoje escola. É. E aí, tipo, você chama a reputura sogra. Tipo, quantas vezes? Que de festa da Pavanato. Todo dia de manhã. Na minha bolsa de hoje. Tem a marmita e a pena. É um sonho. Eita, furou. Tudo aqui. Amiga. Quem chegou, gente? Ele tá aqui. E aí, Vitória, como tá? O que você tá fazendo? Eu acho que até cheguei a gravar, mas eu passei o final de semana todinho fazendo minha revista. Porque é pra entregar hoje, junto com os desenhos que eu tô ficando... Ó, vamos explicar o porquê que a gente fica até tarde na faculdade fazendo esses todo desenhos? Todo dia, já faz uma semana quase. Conta aí, Vitória. Ilustrações no Photoshop. Mas a complicação é, tipo, a gente tem que ter uma mesa de utilizadora. A mesa custa, tipo, 3 mil reais. Eu tenho 3 mil reais? Eu não tenho 3 mil reais. Eu também não tenho 3 mil reais. Mentira que é 3 mil reais. 3 mil. 2,790. Não tem 2 mil reais numa mesa. Não tem. E, tipo assim, uma coisa que eu nem sei se eu vou usar. Gente, eu paguei, tipo, 300 na mesa. E ela é boa. Mas eu não vou pagar nem 300. Aí o problema é... só tem na faculdade. Eu até mostrei a gente pegando ela. É, só tem na faculdade. E aí a gente tipo, tem que ficar até de noite aqui, porque só pode fazer nessa mesa o trabalho, e é isso. E aí acabei um desenho hoje, mais um, graças a Deus. E a revista também é pra entregar hoje, então ficou a semana todinha eu passei fazendo a revista. Tem que terminar a revista ainda. E a revista é tipo uma aula opcional. E o editor escolheu, o Thiago também. Ele não tá aparecendo agora, mas ele tava bem ali. Enfim. A gente tá numa parte da biblioteca, da faculdade, que tipo, a gente nunca vem pra cá. Nunca, nunca, nunca. Gente, a gente tá vivendo o sinistro. Sim, a gente tá no terraço da faculdade, enquanto a gente assiste o treino de futebol. Porque a gente foi expulso de duas salas. Gente, eles não estão com frio, não. É, tá 16. 16 graus. Gente, mas tá ventando pra cacete. É, tá muito ventando. A sensação tá de quanto? Eu não sei, onde que vê a sensação. Lá pra, desce pra baixo. Oi, gente, tudo bem? Acabei de chegar da faculdade, não consegui acabar aqueles desenhos. Tipo, depois das 6h30 que a gente tava esperando pro professor liberar a sala, ele não liberou, ele continuou dando aula. E aí eu cheguei em casa agora e eu tenho que fazer acabar aquele desenho, acabar a revista, porque eu já tinha feito no final de semana, tipo,
90%. Aí a professora passou algumas coisinhas pra mim arrumar, sabe? O que é pra enviar hoje e pra gente montar a revista amanhã. E aí hoje eu mostrei a revista pra ele, porque ele também dá aula de Photoshop. E era a quarta, e a revista na quinta. Mano, até comprei uma revista pra fazer aula de revista. Não adianta muita coisa, mas adorei comprar a revista, acho o máximo. Enfim, aí ele passou algumas coisas pra mim arrumar. E uma das coisas eu não sei, que é tipo fazer máscara no InDesign. Vou tentar sabendo. E então eu tenho que fazer isso depois de acabar o desenho. Ah! E eu vou falar agora, eu acho que eu até comentei de novo no vídeo, em algum vídeo, mas eu adoro comprar CD. E eu comprei 2 CDs esse mês, porque, mano, eu mereço. E um acabou de chegar, aí eu abri com vocês, e outro chegou, tipo, segunda-feira, acho. E aí eu tenho o Harry Styles, que é, tipo, o melhor álbum dele. E quando ele lançou essa versão lá em 2017, ele lançou, tipo, a versão normal, que é a standard, e a versão da Target. E, tipo assim, não tinha dinheiro pra comprar a versão da Target. Aí, esses dias, eu fui comprar filme de Polaroid na Shopee. E aí, eu achei esse. E, mano, muito bom. Ele é maior do que os outros, tipo... Mas, enfim, eu fiz uma criança feliz. E a criança era eu, com 12 anos. Era, tipo, meu sonho. Mano, ele é muito lindo. E aí eu fui ver pra comprar os outros álbuns. Só que, tipo assim, o Final Line era super difícil de conseguir, tá? Tipo, R$1.300. Eu nunca vou pagar R$1.300 num CD. Mano, um salário mínimo. O Harry Styles é mais novo, então é mais fácil de achar. Mas tava, tipo, 400 pontos. Então eu vou ter que esperar uns 5 anos pra chegar na Shopee e aí eu vou comprar. Esse daqui, mano, meio vergonha, assim. Mas na época da pandemia, eu escutava muito esse álbum. Esse dia eu entrei no Twitter. E aí o Extra e a Casa das Bahias tava, tipo, todos os CDs da Universal, acho. Tava com, mano, tipo, R$15. Mentira, não todos. Tipo, da Taylor tava 30. Mas, assim, a Lady Gaga, a Katy Perry, tava 30 conto. Eu não comprei nenhum delas. Eu comprei de uma muito pior. Eu comprei o CD do Lino Rodrigo. Eu literalmente sei todas as músicas desse álbum. Eu compro CD desde muito criança. Por exemplo, meu primeiro CD foi o Dangerous Woman, da Ariana. Lá em 2016, entende? Então, a maioria... E eu não cuidei muito deles. Então, a maioria deles é muito antigo... Muito antigo, tipo, antigo naquelas. E eles estão se estragando. O Harry Styles mesmo, do primeiro álbum, ele tá todo sujo. Mas, tipo, não tem muito o que fazer. Então, agora eu tô tentando, os últimos que eu tô comprando, eu tô guardando esse plástico, sabe? Não sei se faz muita diferença, mas na minha cabeça faz sentido. Para, é bonito. Tá, gente, eles editaram o encarte no Canva, mas assim... Tudo bem, a gente... Foi R$15, tá bom? Eu vou colocar ela junto com a Manu Gavassi. Gente, acabei de enviar os 4. Mentira, faz 10 minutos, mas assim... O que você veio fazer hoje? Oi. Eu vou usar. Eu também. Acho que não é bom mostrar, gente. Só você que sabe. Ih, acabou. A Frida vai adorar, tá? Eu não sei nada da Beyoncé, mas eu acho ela simpática. Gente, acabou a minha pai de revista. E tipo assim, eu falava muito orgulhoso, tipo, nossa, faço pai de revista. E agora ela acabou. Segue um trecho da revista do Pedro. Vou salvar aqui, ó. Seu pitch. Muito obrigado. Ah, essa é dele, do Pedro. E é isso, gente. Tô muito orgulhoso da minha revista. 2 páginas boas, 6 ruins. Mas quem sou eu pra julgar o trabalho dos outros? Ah, não. Tipo, o trabalho dele ficou ótimo. Aí das meninas lá, ficou bom. Tem um que são umas crianças. Que é do Pedro, Paulo. Ficou bom. Mas aí tem uns que... Meio ruim. A primeira vez na semana que eu tô indo pra casa enquanto tem sol ainda. Eu também. Cheguei o Zeco Bag Lanche. Sim. Valeu, Einstein. E a gente voltou 40 minutos depois. 40? Eu fiquei, tipo, uma hora e pouco fora. Valeu, Einstein. É isso. Agora vai ser só eu sendo... Mano, eu esqueci na minha bolsa meu celular, ligado. Oi. Hoje é tipo um dos dias mais frios do ano. Sexta-feira minha aula é online. Então não tem aula, tô brincando. Tem sim, mas entra tipo um trabalho, alguma coisa assim. E é tipo assim, mais curta também, acho.
É, e parece meio besta, tipo, falando, ah, fiquei 10 mil horas na faculdade pra fazer um desenho. Mas assim, eu sou muito lerdo e eu nunca desenhei na minha vida, tipo, tanto que quando eu entreguei meu portfólio pro professor, sem. Ah, eu acho que eu não fui minha aula de desenho. Mas ontem eu tive aula de desenho, toda quinta-feira. E quando eu mostrei meu portfólio pro professor, eu falei, olha, tudo que eu sei foi você que me ensinou, porque eu nunca desenhei na minha vida. Então, assim, todo esse negócio, tipo, de desenhar e tudo, se eles demoram um dia, eu demoro o dobro. Entendeu? E é meio. Sei lá, eu sempre me comparei muito com todo mundo. A faculdade que, ainda mais a minha faculdade, que é um negócio mais, tipo, de, sabe, você criar o seu negócio, tipo, seu desenho, você fazer da sua criatividade mesmo, é uma coisa muito tensa pra mim, porque, ai, não sei, gente, eu sei que tem muita gente pior que eu. Questão de desenho, essas coisas, sempre tem um trabalho pior que o seu, ou estão competindo emprego com você, eles estão competindo vagas com você. E aí você olha pro lado, tipo, você tá desenhando uma casa, aí estão desenhando a igreja de Barcelona. Entende? Aí eu fico meio mais. Eu tô muito orgulhoso de mim. Eu consigo ver, tipo, eu evoluindo, sabe? Eu tô feliz, eu acho que realmente gosto desse curso e eu tô fazendo o que eu gosto. É muito legal ver, tipo, as pessoas do meu ensino médio crescendo e. E eu também não gravei algumas aulas, tipo, a da Márcia, não. Então, é quase uma semana comigo. Mas é isso, gente. É um curso da hora, primeiro semestre. E aí eu vou olhar esse vlog daqui a um mês e falar, caralho. Ai, tio. Ô, vida.